E olha quem ganhou o presente! Olha que lindo! Vamos abrir, Lavínia! Brinquedos! Quem ama ganhar brinquedos? Hã? Vamos abrir? O que será que Lavínia ganhou? O que será que ela ganhou? Vamos abrir aqui, ó. Ó, Judy, doce sorveteria. Uau! Olha uma boneca. E o carrinho de sorvete. E a sorveteria. Vamos abrir? Então vamos abrir então. Eita. Olha que lindo! Olha que linda a boneca com cabelo roxo. E Uau! o vestido também é roxo, olha. O carrinho de sorvete e aqui tem a sorveteria. Deixa eu tirar aqui. Opa, opa, opa. Saiu. Espera aí. E olha só que linda a sorveteria. Né, Lavínia? Olha que legal. Sorvete, tem picolé. E aqui tá escrito promoção. Promoção, legal. Ó, olha que lindo a sorveteria. Pode abrir aqui a janela. Oi, oi. Ah, a boneca vai passar pela porta. Uhul! Para abrir a sorveteria, vender muito. Muito sorvete, né, Lavínia? Ah, tá faltando o carrinho. E o carrinho tá cheio de sorvete. Dia quente, então vai vender bastante sorvete, picolé. Qual o seu sabor de sorvete preferido? Que legal! Vamos colocar aqui dentro o carrinho? Será que cabe? Uhul! Certinho. Olha o picolé, olha o sorvete. Vamos ver o que tem aqui dentro. Aham, uma janela. E aqui a porta. Tem janela, tem porta. Tem o freezer. Freezer bem gelado para congelar os sorvetes. Ah, e o outro presente. Um pop eletrônico. Que legal. Liga aqui, ó. Lavínia, liga. Olha que legal. Eu vou acender para vocês o pop. Liga. Ih, dança, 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 dança. As instruções, né? Olha que legal. É muito legal, galerinha. Olha. Olha isso. Ah, vai guardar já? Vamos brincar. Já vai guardar? Como assim?
Poxa. Eu quero ver o Poppet. Abre aí pra gente ver. Vamos brincar. Não, não, não. Poxa. Ah, então vamos vender sorvete. Olha o sorvete. Quem quer sorvete? Promoção de sorvete. Epicolés. Ah, olha. O carrinho do sorvete. Lavínia, eu quero sorvete. Tem sorvete de chocolate, sorvete de baunilha, morango. Galerinha, qual o seu sorvete predileto? O meu? Eu amo sorvete de morango. E o seu, Lavínia? A Lavínia gosta de sorvete de chocolate. E a boneca? Qual sorvete que a boneca gosta? Eu acho que é sorvete de creme. O que você acha, Lavínia? Delícia! Eu vou abrir o Poppet da Lavínia de novo. Ela não tá olhando. Tadã! É muito legal, galerinha, o Poppet que acende, olha. Liga! Oh. Vamos brincar com o Poppet? Poxa! Não, não pode. Não pode? Ó, tem o Poppet de ursinho. Tem o Poppet de várias cores. Né, galerinha? O que a Lavínia ganhou foi o Poppet azul com branco. E acende. E sai também musiquinhas. Opa! Ó. É muito legal. Quem tem Poppet? Olha, a Lavina ganhou um, tá? Que é muito legal. E a Lavina tá vendendo sorvete, né? Sorvete? Quanto que custa o sorvete? Tá muito quente. Eu queria muito sorvete. Sorvete de chocolate. De morango. Gotoso. Muito, muito bom. Eita. Eita. Que barulho foi esse? Do Poppet. Muito alto. Muito barulho. Você viu? Você escutou? Hã? Não pode? Ah, a porta. É a sorveteria da sua boneca. Dançar, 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 dançar. Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Uau! Até o próximo vídeo. Se inscreve no canal e beijo. Beijo da Lavínia. Tchau. Beijo. Tchau, tchau.